Pix, você tá me trollando. Calma. Agora deixa eu ver aqui a tela inteira, que eu tô com medo de vazar a conversa aqui. Sei lá, né? Vai que vaza alguma coisa. Não sei se é. É que eu não jogo no NoPix um maior tempão. Eu não sei se é. Ah, tá. Ué, mas isso aqui não é o. Não é, não? Ou eu tô louco? Cara, tu vazou a Rude mesmo, então? Mas a Rude não é igual do NoPix, ô caralho. Tchê, eu tô maluco? Eu fiz corrida assim lá. Quase igual. O que que tem? Mas aí eu tô, não tô errado. Mano, o que que tem de muito novo? O que que você fala assim que tem, tipo assim? Vamos lá. Tudo que já existe, né? A gente já sabe tudo que existe. Mas o que que você fala assim, Xê? Vou te fazer uma pergunta hoje. O que que é o diferencial do UPRP? O que que diferencia o UPRP? É igual aquela pergunta. O que que é a vida? Não vou ficar mamando streamer grande? Tchê, mano, você tem que mamar o streamer grande, cara. Não tem como, mano. Senão, a não ser que você crie um Santa Group, pô. E venda muito bagulho, mano. Tá ligado? Você tem que mamar streamer grande. Tá ligado? Você tem que mamar streamer grande, mano. Senão ninguém vai jogar na cidade, velho. Você tem que botar isso na sua cabeça, velho. Agora, se você criar um Santa Group e ficar vendendo um monte de arma pra criança de 12 anos e fazer muito dinheiro, aí beleza. Senão, fodeu, mano. Quantos clipes você vê aí dos servidores hardcore e RP do Brasil? Nenhum. Você não vê nenhum. Você não vê ninguém, pô. Tá ligado? Porra, tem que trabalhar o marketing do servidor, pô. É o marketing do servidor. Por exemplo, essa print que você mandou aqui. Você tá trabalhando no marketing do servidor, cara. Você não é burro? Nem eu sou burro. Também tô vendo. Bagulho novo. Você não se divertia mais quando você conquistava suas coisas? Mesmo tendo certas prioridades? Mas, cheiro, eu nunca tive nada assim desse jeito na mão, não. Eu sempre prezei por fazer o conteúdo. Tipo assim, por exemplo, minhas favelas, lembra? Eu pegava e eu fazia. Por quê? Porque eu gostava de fazer conteúdo em live pra isso, mano. Eu não gostava, tipo assim, eu não chegava por exemplo, no CDA e falava assim, galera, eu quero isso tudo pronto pra mim. Nunca rolou isso. Tá ligado? Nunca rolou. Não é tanto que quando eu comecei, que eu tinha aquela prioridade de escolher as coisas, vocês sabem, lá no início, eu fiquei com bolsa e mochila, mano. Eu fiquei com o item mais merda da cidade. E fiz.